Boa tarde. Pois é, é difícil ficar na arquibancada, né, torcendo para os companheiros. Acho que a gente fica mais nervoso ali na arquibancada do que dentro do campo, né? No lugar que a gente gosta de estar. E acompanhei a partida, né? Acho que o nosso grupo é ciente que não fez uma boa partida, né? Que pela circunstância do jogo, esse empate acabou sendo um grande resultado. Sabemos que temos que melhorar, né? Isso não tinha acontecido ainda, acho que o time vinha numa crescente muito grande, a gente vem evoluindo a cada jogo, e nesse jogo acredito que a gente não foi tão bem. Mas é um grupo experiente, um grupo que tem a cabeça no lugar, sabe que temos que melhorar para o próximo jogo. Então o Léo já passou isso para a gente, e com certeza contra o Santo André a equipe vai ter outra atitude dentro de campo. Plínio, primeiramente, boa tarde. Você disse que o Botafogo estava numa crescente dos últimos três jogos. Foram três empates, dois desses dentro de casa. O que falta para o Botafogo voltar a essa crescente e voltar a vencer no Paulistão? Olha, é fazer gols e ganhar, né? Como é que se diz no futebol. Mas, não, a gente sabe que todas as equipes oscilam dentro do campeonato, né? Diferente com os grandes, com a gente. E oscilamos nesse jogo. Acho que no outro empate contra a Ponte, contra o São Bento, a equipe foi bem, mereceu até a vitória. E nesse jogo a gente deu uma oscilada. Mas tudo dentro do contexto, a gente tem a confiança que vamos voltar a melhorar no próximo jogo. Né? Temos dois compromissos fora de casa, a gente acredita ainda na classificação. Acho que você tendo um grupo consciente do que acontece dentro, que não foi tão bem, isso já ajuda a equipe a manter o foco, mudar a atitude. Que para esse jogo com o Santo André, com certeza a equipe vai ter outra atitude. E quem sabe a gente possa trazer aí os três pontos para Ribeirão. Uma situação que não é muito confortável dentro do futebol é deixar para a última, né? Resolver tudo na última partida. A última partida é contra o Corinthians aqui. E qualquer coisa pode acontecer. O Botafogo pode também vencer o Corinthians, por que não, dentro de casa. Mas aí será a última partida. E para não deixar para a última, o ideal seria 4 pontos desses próximos 6 disputados. É possível? Vocês vão para o ABC Paulista pensando mais ou menos nessa matemática? Sim, é possível. Lógico que nós não queremos deixar para a última rodada o que você pode fazer antes. Então a gente vai com esse intuito de vencer, né? Primeiro compromisso é lógico pensar só no... Sabemos que temos outros 2 jogos, mas é pensar no Santo André. É uma equipe que está querendo sair ali, acho que está na zona de rebaixamento, está com 8 pontos. Então vai ser um jogo muito difícil. Acho que esses confrontos se tornam muito difíceis, ainda mais na casa do adversário. Então a gente tem que saber explorar o nervosismo da equipe deles, que vão querer ganhar, porque para eles só interessa uma vitória. A gente ser inteligente, fazer um jogo de inteligência, quem sabe explorar muito bem os contra-ataques e a gente possa sair aí com a vitória. Mas é claro que nossa intenção é conseguir esses pontos que já nos garanta aí no mata-mata, sem deixar para a última partida contra o Corinthians, que é uma equipe muito forte, uma equipe grande da capital, que aí sim tudo pode acontecer, como você mesmo disse. Plínio, durante a semana eu falava com alguns dos seus companheiros aqui sobre a moral que a partida do Linense poderia dar para essas duas decisões no ABC. Como tá o clima? Como tá o grupo em relação à moral, em relação à vontade, visando também essas duas partidas tão importantes fora de casa? Olha, o clima continua o mesmo. Lógico que sabíamos que era um jogo muito importante esse do Linense, que a vitória nos colocaria ali muito próximo de uma classificação. Mas não veio. E o grupo está ciente que pode buscar esses pontos perdidos dentro de casa nesses confrontos fora. Então é um grupo muito consciente, um grupo experiente, e a gente vai fazer de tudo para buscar esses pontos lá e sair com essa classificação. E o ambiente é melhor possível, sabendo que dos erros que cometemos no jogo contra o Linense, para ser corrigidos agora nos próximos jogos.